Viva! Boa tarde, gente. Galera que tá entrando, vamos compartilhando essa live. A gente vai trazer aqui algumas coisas, né, da programação de hoje, ou muitas coisas da programação de hoje. A gente vai ter convidadas, né? A gente vai falar sobre muitas coisas. Então, iniciando, né, assim, sem mais delongas, eu sou Jô Costa, artista periférica, coordeno o primeiro coletivo do LGBT do Grande Bom Jardim, né, Gueto Queen, coordeno também a Companhia Vivarte, sou negra, tenho olhos negros, uso óculos, estou usando uma peruca vermelha e um lenço na cabeça, estou com um colar vermelho no pescoço, eu utilizo uma blusa preta, nas minhas costas tem uma parede roxa e outra verde, com 3 vasos, e um quadro na parede. E aí a gente vai estar recebendo aqui também, para falar rapidamente sobre a programação e se apresentar também, a Stephanie Mendes, né, que está comigo à frente deste processo do Centro Cultural, né, de apresentação da Mostra pela Vida, essa mostra que veio falar sobre vida, sobretudo, né, e como também uma forma de ressignificar os nossos trabalhos, o nosso fazer artístico, diante a esse contexto pandêmico. E aí, né, pra iniciar, tem uma pequena fala, né, já que a gente tá falando sobre esse contexto pandêmico, né, esse contexto de pandemia que nos impediu, né, nos fez adoecer de diversas formas e nos fez parar, né, até a gente entender de que forma que a gente poderia continuar. Então, lembrando que estamos em isolamento social rígido, né, em todo o estado. Uma medida assertiva e responsável do nosso governo, respaldada por especialistas na ciência, para que possamos conter o avanço, né, do coronavírus 19, que a gente sabe que já foram muitas vidas, muitas famílias foram atravessadas por esse vírus, né, que não é simplesmente uma gripe, que não é uma gripezinha. E aí vamos manter, né, o distanciamento social, cumprir direitinho essas recomendações do uso de máscara, do uso de álcool em gel. Se for sair, se precisar realmente sair, lembrar de sair com álcool em gel, de sair com máscara, de manter o distanciamento social, de quando chegar em casa com compras, né, com essa roupa da rua, lembrar de higienizar, né, porque é muito importante. Nós estamos vivendo mais um desses picos, né, dessa doença, enfim. Nós do Grande Bom Jardim, inclusive, estamos aí entre outros, né, números, entre com números alarmantes, né, de casos de morte por Covid, né, os UPAs, os hospitais não têm mais, assim, capacidade de receber as pessoas, né, isso é muito sério. E é isso, gente, vamos se cuidar, né, porque a gente cuidando da gente, nós estamos cuidando dos outros também, né, eu acho que nesse momento nós temos que pensar nessa perspectiva, né, no individualismo mesmo, a gente cuidando da gente, a gente cuida de todos os outros. E aí, queria ver com vocês como é que tá chegando aí minha voz, tá legal, estão me ouvindo bem, como estão aí a questão, se vocês estão ansiosos e ansiosas pra hoje, pras programações, tem muita coisa massa. E é isso, gente, vamos aqui interagir com a gata, porque o babado é esse. Seja bem-vinda, galera que tá entrando agora, vamos chamando mais gente. É nóis. Vamos lá. Gente, falando também, né, que assim que essa live acabar, eu e Stephanie Mendes estaremos lá movimentando os stories daqui, né, do Centro Cultural. Vamos adicionar, deixar fixados os links, né, de acesso para as mesas, para as apresentações. E aí tal, e nessa live também vão ficar anexados os links, tá bom? Pra quem queira. E aí é isso, vamos dar continuidade aqui, porque o babado é seríssimo. Tururu.
Ok. E voltando para as apresentações, né, já que estamos falando nesse assunto sobre o contexto pandêmico, hoje, né, a gente vai ter a nossa primeira mesa, a estreia da nossa primeira mesa, né, de diálogos, impactos da pandemia do Covid-19 em comunidades vulneráveis e ações comunitárias de solidariedade no Ceará. Né? A mesa acontece na plataforma Google Meet, e é preciso, né, realizar um cadastro, né? Inscrição no link, e aí a gente, como eu falei, a gente vai deixar lá nos stories e vai deixar aqui também o link, né, tanto do Arrasta Pra Cima quanto do link para você entrar direto caso você esteja pelo computador, né, pelo PC. E aí vamos aqui continuar. Lembrando que a gente ainda vai receber a Stephanie Mendes hoje e a Ingrid Rabelo, né, para falar sobre a mesa que ela vai compor também, como ela tá esperando, né, como que, enfim, que ela visualiza que vai ser esse rolê, que é muito massa, né. E é isso, né, os links vão ficar disponíveis nas nossas redes sociais, né, no site, no Instagram aqui também, pra galera ter acesso mais fácil, né, pra já pegar o link direto. Falei, né? Caso queira acessar pelo celular, é preciso baixar o app Google Meet, né, na Play Store. O link de acesso será liberado ao se inscrever no formulário, tá bom? Então você se inscreve e logo após você recebe o link de acesso. E aí, né, para que a leitura do texto alternativo funcione, é necessário ativar a ferramenta do leitor na tela do seu aparelho, né, ou no Voice Over, para os aplicativos, para o celular, né, enfim, as ferramentas com iOS ou o Talkback para Android. Então fica aí a dica, ou VoiceOver ou Talkback, VoiceOver para o iOS e Talkback para o Android. Vamos lá. Que eu já falei, né, caso você queira acessar pelo computador, basta clicar no link, que aí você já cai direto na sala e ou no YouTube, né, caso você vá assistir também as apresentações. Enfim, tá com dúvida ainda de como acessar o Meet? Vai conferir o tutorial, né, que vai estar também no site do CCBJ, tem um tutorial para você aprender como acessar, né, e entrar direto. Então tá tudo super explicativo. E caso surja alguma dúvida, né, a gente já se coloca também à disposição para vocês tirarem essas dúvidas com a gente. Eu vi que tinha aparecido uma pergunta, mas eu acho que acabou sumindo. Mas vocês podem ir colocando aqui, que aí eu vou... eu vou respondendo, certo? E aí, só para terminar, e eu chamar a Stephanie Mendes... A mesa será, né, mediada por Ingrid Rabelo, que conta com a participação do articulador do Comitê Popular de Enfrentamento ao Covid-19 no Grande Bom Jardim, Adriana Almeida, que é agente territorial, né, do Serpon, e a agente territorial do Serponte, que é a Gleiciane Queiroz, que a pesquisadora Sharon também. E aí essa galera vai estar compondo essa mesa aí, vão estar trazendo alguns dados, algumas informações nesse diálogo muito amplo e muito, muito necessário, né, para esse momento que nós estamos vivenciando. E é isso, né, agora eu chamo ela, que é a maravilhosa, né, que está compondo comigo essa apresentação desses dias até o dia 28. Então vocês vão ver nossas caras por aqui muitas vezes, que é a Stephanie Mendes. E aí vou fazer o convite para ela também trazer, né, essa parte da programação. Oi, gente. Olá. Boa tarde, né, já. Boa tarde a todos. Eu sou Stephanie Mendes, sou travesti, artista multilinguagem. Eu sou branca, tenho olhos claros, estou usando uma roupa colorida, estou com um colar dourado. Tenho os cabelos loiros, estou numa parede com um fundo azul e é isso, gente. Muito feliz de estar aqui já hoje no segundo dia da Mostra pela Vida e eu venho especialmente aqui trazer para vocês
a programação completa do dia de hoje, que começa a partir das 14 horas, tá? Então tem muita coisa incrível. Deixa eu já puxar aqui a colinha da nossa programação hoje. Ontem já tivemos aí uma estreia muito linda com todos os materiais que o CCBJ tem. Teve um histórico do Centro Cultural do Bom Jardim, né? Um vídeo histórico desde o período lá atrás do CCBJ até as atualidades de como está. Mas falando de hoje, a nossa programação ela começa às 14 horas com a estreia da formação em pauta, com uma realização dos alunos do curso de teatro em infância das turmas 1 e 2, com o espetáculo Janelas Virtuais Abrem Possibilidades de Mundo. Gente, eu acho lindo esse título real. E vai ter um link nos stories do Arrasta Pra Cima para poder se inscrever e participar dessa programação. Daqui a pouquinho a gente vai estar nos stories trazendo mais informações e trazendo o Arrasta Pra Cima para que vocês possam acessar esse conteúdo. Às 15 horas, estreia do vídeo Histórias que Habitam em Mim, com o Bate Pacheco. Mais uma programação da Terceira Semana Literária, que acontece dentro da Mostra pela Vida. Tá? Essa é uma programação da Terceira Semana Literária, né? A estreia desse vídeo, que são Histórias que Habitam em Mim, com Bete Pacheco, perdão. E o link também vai estar no Arrasta Pra Cima, tá bom? E às 16 horas, como a Jo já anunciou aqui, que daqui a pouquinho teremos aqui como convidada, né? Vai ter aí a mesa de diálogos com os impactos da pandemia da Covid-19 em comunidades vulneráveis e, consequência, o surgimento de movimentos e ações solidárias no estado do Ceará, né? Que a Vala, esqueci o nome dela, que vai participar agora com a gente, a Ingrid Ravelo. Então, às 17h30, mais uma estreia da formação em pauta com a exibição de Reciclando Vidas através da Sustentabilidade Inclusiva, uma realização do programa de teatro do CCBJ. A gente vai estar deixando os links de tudo isso no Arrasta Pra Cima nos stories, gente, reforçando sempre isso para que vocês não se percam dentro dessa programação, tá bom? Às 18 horas vem a live pelo YouTube do Centro Cultural do Bom Jardim, com a temática racismo ambiental e os conflitos socioambientais. É imperdível, gente, não tem como perder. E é fundamental a gente entender, né, sobre esse tema, sobre o que vai estar sendo proposto lá. E às 20 horas, para encerrar a nossa programação de hoje, terça-feira, nosso segundo dia, vai ter a estreia do Noutro Corpo pelo YouTube do CCBJ também. Então vem prestigiar essa nossa programação, que é totalmente gratuita, inclusiva e virtual. Gente, vocês sabem que a gente está com essas ações e agora tem nessa mostra, e a mostra ela vem com essa força para mostrar diversas lutas, né? Principalmente as lutas LGBTQIA+, da cultura negra, do combate ao racismo, combate às violências e fobias. Então, o Centro Cultural do Bom Jardim, ele vem despertando nas suas ações e nos últimos anos lutas com pessoas com deficiência também, né? Tanto no combate ao capacitismo, bem também como as suas manifestações artísticas, né? De como incluir essa galera dentro das programações, de como dar acessibilidade a essa galera, artísticas. De formas artísticas, de formas culturais, e que envolvam, né, essas linguagens dentro do seu conteúdo, que é fundamental. Então, é esse o meu recadinho que eu tenho para dar para vocês. A gente vai estar daqui a pouquinho nos stories trazendo mais informações para você. E eu deixo vocês aqui com o Jô Costa, que vai vir com o Ingrid Rabelo agora. Então, um cheiro para vocês, gente. Até mais, Jô Costa. Fica aí com o Ingrid Rabelo na nossa programação. Beijo, gente. Beijo, até já. Gente, essa foi a maravilhosa Stephanie Mendes, né? Continue compartilhando, né? A gente vai ter um pequeno bate-papo agora com a Ingrid Rabelo, né? Lembrar também, olha, a galera que está entrando agora, a acompanhar as redes sociais do Centro Cultural Bom Jardim, tanto o Instagram,
como o Facebook, como o YouTube também, a galera que não é inscrita ainda, se inscreva no canal, acione lá o sininho, né, para ficar recebendo as atualizações dos espetáculos, das mesas, de tudo que possa estar vindo a acontecer, para você ser notificado assim que elas forem, assim, não, um segundo, um minutos antes delas serem lançadas, né? Então é muito importante que vocês nos sigam, sigam também nossas redes sociais, tanto minha quanto da Stephanie também, que nós vamos estar também movimentando os nossos Instagrams também, né, para vocês acompanharem os nossos trabalhos artísticos individuais. Mas antes, calma aí, antes de eu chamar a Ingrid, eu queria falar também de uma iniciativa muito massa, que talvez vocês já conheçam, que a gente trouxe pela na Mostra das Artes em 2019, que a gente está reforçando agora, né, porque a gente sabe como esse período de Covid-19 nos afetou, afetou os nossos grupos e coletivos que fazemos parte, afetou as nossas famílias. Então, a Casa Transformar, que é uma casa de acolhimento de pessoas LGBTQIA+, e aí com foco em mulheres travestis, né, e trans, mulheres travestis e trans, elas estão passando por uma pequena dificuldade, né, uma grande dificuldade, na verdade, na questão alimentícia, né? Então, se você pode ajudar, se você conhece alguém que possa ajudar, então, se você puder compartilhar, que não custa nada, né? As redes sociais delas é arroba Casa Transformar, lá vai estar explicando, tanto nos stories como no feed também, as necessidades, né? Lá está disponível o número da conta, lá está disponível o Pix também, para quem quiser doar. Então, é isso, vamos fortalecer a Casa Transformar, que é nossa parceira, né, que trabalha também e que luta pela vida, assim como a Mostra pela Vida, né, assim como nós, do nosso coletivo, Queen, que é o meu coletivo, Polo Trans, que é o coletivo da Stephanie, o Centro Cultural, Jovens Agentes de Paz, que a Ingrid é coordenadora de juventude, que é minha coordenadora, inclusive, com o CDVHS, a Rede Delírio, essa galera toda. Então, vamos se mobilizar para ajudar. Compartilha nos stories de vocês também essa iniciativa da casa, né? Essa necessidade da casa, que a gente também vai ficar fortalecendo por aqui. Então, é isso, né? No mais, agora vamos chamar ela, que é maravilhosa, que eu adoro, amo de paixão, inclusive, é um pouco até duvidoso, né? Eu estar falando aqui, porque ela é minha coordenadora de juventudes, como eu falei, mas essa mulher é incrível. Da juventude também, jovem, representando essa galera jovem, Ingrid Rabelo. Oi, cheguei. Bom dia! Bom dia, boa tarde, boa noite para Boa quem vai ouvir tarde. tarde. Ai, gente, muito legal ver e saber dessa programação tão incrível, tão diversa, tão plural, tão nossa cara, né? Tá muito a nossa cara essa programação. E aí? Então, Ingrid, se apresenta um pouco aí, né, pra galera que não te conhece ainda, que eu acho um absurdo te conhecer, né? Saber da onde você vem, né, o que que você faz, é babado. Eu já sei, né, mas a galera que não sabe vai ficar sabendo agora, nesse exato momento. Oi, gente, eu me chamo Ingrid Rabelo. Eu sou moradora do Grande Bom Jardim e também trabalho aqui nas áreas, né, no território. Atualmente eu estou como assessora de juventudes no Centro de Defesa da Vida Herbert de Souza, CDVHS, né, para facilitar. E eu acompanho, né, estou junto de um grupo muito incrível que o João também faz parte, que é o grupo Jovens Agentes de Paz. Um grupo que trabalha com arte, cultura e formação em direitos humanos. E aí hoje, né, nessa Mostra pela Vida, eu estarei na mediação de uma mesa, de uma roda de conversa muito, muito importante, muito necessária nesse tempo de pandemia, que é falar sobre ela, né? Essa doença que chegou com tudo nas nossas vidas e tem modificado o nosso modo de interagir, de viver, de trabalhar. Mas que não nos, assim, né, não nos derrota, a gente está resistindo e a gente vai compartilhar algumas ideias, algumas experiências de iniciativas criativas de enfrentar a pandemia, de solidariedade também. E aí quem mora, né, nas periferias, quem mora nas quebradas, nas áreas, se quiser conhecer, quiser levar também essas iniciativas para os seus territórios, é uma oportunidade muito boa para a gente poder ficar por dentro e saber o que fazer, como fazer, quem está fazendo, né? Falei bem rapidão. Massa, exatamente, Ingrid. Sim, é muito importante, inclusive, essa mesa, né? E já deixo aqui para a galera, se puder realmente acompanhar do início ao fim, né? Contribuir também, né? Porque
É muito forte, né? A gente vivencia muito isso, principalmente você, e assim como trabalhamos com juventude, né? Trabalhamos com pessoas, com coletivos, né? Porque assim, se a gente for falar sobre jovens de paz, tem aí representantes de para lá de mais de 8 coletivos, então a gente se preocupa muito, né? E aí é isso que eu falei antes, né? Nesse momento a gente precisa trabalhar esse individualismo, né? De cuidar da gente. Porque cuidando da gente, a gente está cuidando do outro, né? E essa mesa que vai falar sobre os impactos da pandemia, né? Nas nossas vidas, nas nossas ações, nossos trabalhos, né? Tem uma grande importância, porque para além disso que está acontecendo, é né? Que as pessoas ainda assim, né? A gente acha que não, mas ainda assim estão indo contra as recomendações, não estão usando máscaras, não estão se cuidando, continuam saindo, né? Aglomerando, fazendo com que a gente sofra ainda mais, né, com tudo isso, com inclusive os impactos dessa pandemia, né? E aí é esperar realmente isso, que não chegue no nosso núcleo, nas nossas proximidades, né, na nossa família, para que a gente possa se movimentar e fazer alguma coisa. A gente precisa fazer algo já, né? Inclusive para se manter bem. E aí eu queria que você falasse aí bem rapidamente, né, para a gente deixar as pessoas com um gostinho sobre e chamasse, né, as pessoas para estarem nessa mesa contribuindo junto com a gente, né? Sim, total. É isso, né? Fica o convite para toda a programação, que está muito incrível, né? Essa Mostra pela Vida, que traz no nome já o seu sentido de existência. E aí, essa mesa, né, puxando a sardinha assim, vai acontecer às 16 horas. Como o João falou, né, os links vão ser compartilhados, vão estar disponíveis pelas redes sociais do CCBJ. E aí, essa mesa vai ter, né, além de mim, pessoas também que estão atuando nas periferias de Fortaleza, o Adriano Almeida, que está coordenando o Comitê de Enfrentamento da Covid, né, uma articulação que reúne várias secretarias da cidade. Para enfrentar isso, porque ninguém enfrenta isso sozinho, né? A gente não é, nós não somos super-heróis e super-heroínas para enfrentar isso sozinho, nós temos consciência disso e a gente sabe que juntos somos mais fortes e a gente está mobilizando para isso, para enfrentar essa pandemia com essa união, com essa força que tem esses vários coletivos e várias instituições reunidas. A Sharon Dias também, que é uma pesquisadora, né? Uma moradora que é uma mulher, né? Que tem uma experiência também periférica de moradia, de educação, e atualmente está no Canadá, fazendo uma pesquisa de doutorado sobre esse contexto da pandemia e moradia, como é que é a nossa moradia, como é que é a nossa casa tem a ver com o enfrentamento da pandemia, né? Se eu não tenho acesso à água, se eu não tenho acesso a sabão, como é que eu enfrento isso? Como é que a propaganda fala, lave as mãos, sem ter muita gente que nem água tem acesso? Então, ela vai trazer essa dimensão. E a Gleiciane Queiroz vai trazer também a experiência do Ser Ponte, que tem também essa atuação com famílias, né, chefiadas por mulheres, principalmente, que através da pandemia, com muita força, muita garra, como nós, né, sempre seguimos nessa história, mas com essa fortaleza também que o Ser Ponte traz. E fica o convite, né, compartilhem, convide outras pessoas que querem conhecer, que querem levar essa experiência para outras áreas da cidade, para outras periferias. É isso, né? A gente, o ponto de partida são esses lugares de fala, mas que a gente repercuta por vários cantos de Fortaleza e do mundo, né? Pois Fica o é convite. isso, gente. Fica o convite, né? Olha aí, é muita coisa, né? A gente precisa participar. Então, Ingrid, obrigada. Logo, logo a gente vai estar junto de novo, né, nessa mesa, né, que vai trazer muitas coisas, enfim, vai, enfim, abrir nossos horizontes, fazer com que a gente pense, né, e repense diversas coisas. Então é isso, obrigado por aceitar chegar aqui mais cedo nessa live comigo para falar sobre isso. E a gente se vê mais tarde. Beijo! Foi um prazer. Tchau, tchau, gente. Até mais. Até já, 16 horas. E toda a programação, né, também. Tchau, beijo. Eu saio aqui. Aí, gente, continuando, né, assim, para finalizar, na verdade, esta live, só lembrar vocês, né, de que nós estamos, falei como eu falei antes da Ingrid entrar, né, apoiando aí a Casa Transformar, que está passando por uma série de necessidades, né? Que é uma casa que acolhe pessoas LGBTQIA+, né? E aí também tem um foco no acolhimento de trans e travestis. E aí estão precisando de algumas questões alimentícias.
né? Então, vão lá no Instagram da Casa Transformar, arroba Casa Transformar, compartilhe nos seus stories, né? Que lá tem o cardzinho, a imagenzinha de divulgação do que elas estão precisando. Se não tiver, chamem elas no direct, que elas mandam com a maior facilidade para vocês. E compartilhem, né? Lá também está disponível a conta bancária e o Pix, caso você tenha a possibilidade de doar. Qualquer valor para a conta delas vai ser extremamente importante, e bem recebido, tá bom? Lembrar também de vocês ficarem de olho aqui nos stories do Instagram da CCBJ, que saindo aqui, eu e a Stephanie vamos mobilizar, né, colocar os vídeos lá, com os arrasta para cima, com os links direto para as salas, né, na verdade, para se inscrever, para participar dos debates e para os links de acesso para os espetáculos. Então, fiquem de olho, se inscreva no canal do YouTube do CCBJ, acione o sininho para ficar por dentro de todas as novidades que a gente possa trazer. Um beijo no coração de vocês, boa tarde, né? E que esse dia seja bastante produtivo e proveitoso para todos, todas e todos nós. Até já, hein?